Que bom que você apareceu ao rotador. Uma antiga inimiga minha, Titânia, foi avistada pelo campo de batalha causando problemas. Eu esperava que ela se tivesse acalmado desde a última vez que nos encontramos, mas parece que não chegou nem perto disso. Parece que ela está dizendo às pessoas que quer uma revanche contra mim. Num dia normal eu lidaria com isso sozinha, mas eu tenho a sensação de que ela está tramando algo. Então eu queria que você viesse como reforço. E esse novo amigo aqui? Diga oi para Vítor Von Doom. Homem de ferro, de preferência. Não se preocupe, ele fez algumas mudanças em seu ponto de vista. Podemos confiar nele, mas ele precisa se familiarizar com o campo de batalha. Então vamos levá-lo para fazer um tour. Faremos uma limpezazinha durante parte da missão. Equipe, como resultado da luta indiscriminada de Titânia, há muita confusão. Infelizmente, alguns maus elementos decidiram tirar proveito do caos. Então será fundamental restaurar a ordem enquanto procuramos Titânia. Eu devo enfatizar a força de Titânia. Foi pela minha mão, originalmente, que ela se tornou capaz do que é agora. Ela é páreo até mesmo para a mulher Hulk e não deve ser subestimada. É por isso que estou cético quanto à presença do rotador aqui. Você tem certeza, senhora Walters? O rotador tem uma equipa devastadora e a capacidade de levá-la à vitória, Victor. Rotadores podem não parecer, mas eles sabem dar porrada. Como este em particular. Como você disse para não subestimar Titânia, sugiro que não o subestime. Entendido. Respeito sua autoridade no assunto. Prove que minhas dúvidas estão erradas, rotador. Enquanto os três avançam pela cena de uma batalha recente, uma forma familiar é vista carregando objetos de valor saqueados em uma caixa flutuante. Abutre, largue os itens e recuo! Caramba, eu sabia que essa operação de resgate era boa demais para ser verdade. Se ao menos aquela aberração com roupa de luta livre se movesse mais rápido, eu já estaria fora daqui. Você fala da Titânia? Para que lado ela foi? Eu não vou ficar aqui de conversinha com vocês, idiotas. Eu sei que estou em menor número, mesmo se eu der para vocês o que querem. Agora andem, ou eu mesmo darei o primeiro passo. Seguindo o rastro de Titânia, os heróis conseguem persegui-la rapidamente, encontrando-o ela e um companheiro surpreendente no local de briga recém-terminada. Mulher Hulk, eu sabia que te atrairia assim que a diversão começasse. Quem é? Sim, é o primeiro, o único, o campeão do universo, aqui como tutor da minha antiga e regressa aluna, a Titânica Titânia. Slatherus, o que você pensa que está fazendo? Você quer que eu envolva a Karina nisso? Você pode imaginar como ela ficaria brava? Bem, antes que a mulher Hulk pudesse continuar sua bronca, o Homem de Ferro infame libera uma onda de rajadas de energia, atingindo os dois combatentes coloridos. Um desafio? Você pode esperar compensação na dor, Homem de Lata, na arena final, quando a temporada de treinamento acabar. Antes que Titânia e o campeão do universo pudessem ser questionados, eles usam a nuvem de poeira do ataque do Homem de Ferro infame para escapar rapidamente. Parece-nos atingir com força suficiente. O que era para ser aquilo? Um ataque preventivo. Estamos lidando com um ancião e uma Brutamontes equivalente ao Hulk. Não acho que lhe devamos dar trégua. Se pudéssemos fazer o campeão do universo recuar sem lutar, isso facilitaria muito as coisas. Mas agora estão dobrando as apostas e temos que ir atrás deles. Lembre-se de que temos que limpar a bagunça deles também. Da próxima vez, tente negociar antes de puxar o gatilho. Em meio à destruição remanescente, a figura imponente de conflito aparece procurando por algo. Esse aqui não parece ser do tipo que veio saquear. Está atrás da Titânia e seu treinador, não é? Saia daqui! Eu cuido deles. Eu rastreei um artefacto poderoso nesta área. Acredito que esteja com eles. Ele será meu e então eu vou me livrar deles. De que artefacto você está falando? Não é da sua conta, coisa gama. Como eu disse, você pode ir embora. Uma vez que eu o tenha, os mutantes não terão escolha a não ser se unirem a mim. E se ficarmos? Se ficarem, eu vou mostrar o que pretendo fazer com o campeão do universo e a sua aluninha. Eles são fáceis de encontrar, mas acompanhá-los é outra história. Seria mais rápido se o rotador não insistisse em lutar contra cada inimigo e corrigir cada problema que encontramos. Se os enfrentássemos de uma vez por todas, já teríamos capturado nossa presa, assim como tentei antes. O rotador está fazendo o que um herói faz, Victor. Atrasar a justiça para resolver pequenos crimes? É disso que eu estou falando. Estamos aqui arrumando pequenas bagunças enquanto nossos verdadeiros alvos causam grandes estragos. É dever dos fortes proteger aqueles que não podem
podem se proteger, Victor. Se você quer vestir o manto Homem de Ferro, então precisa incorporá-lo em mais do que aparência e equipamento. Tony não voa por todo o lado atacando seus inimigos, não importa o caso. Você não se pode chamar disso se estiver interessado apenas em soluções violentas. Isso não é fazer justiça. Cadê o campeão do universo engraçado? Está mais à frente, Hulk. Você vai nos ajudar a detê-lo? Deter campeão? Hulk ouviu que eu treino a Luna. Hulk tornou-se o seu novo aluno, o melhor gladiador de todos. Hulk esmaga Titânia, substitui ela como número 1. Mas antes, Hulk se testa com o rotador. Prova que ele está pronto para isso. Este é todo seu, herói. Contra estudantes em potencial e bandidos oportunistas, você venceu. E a sua recompensa? Uma revanche com o campeão dos campeões, o campeão do universo. Mas sua oportunidade ainda não se apresentará. Primeiro, um desafio final para os esperançosos. Se algum deus derrubá-lo, lhes oferecerei cursos de fim de semana. Em segundo lugar, uma revelação seguida por uma abertura. O prelúdio de Titânia, o grande massacre da Mulher Hulk. Continue, se puder. Com um salto poderoso, o campeão do universo voa em direção ao do céu cósmico e desaparece de vista. Volte já aqui! Ele é rápido para um cara daquele tamanhão. Não vamos deixá-lo escapar desta vez. Bom trabalho até agora, desafiantes. O evento principal se aproxima e se vai chocá-lo. O campeão do universo presenteou sua amada aluna com uma bijuteria para ajudar em seu triunfo. A joia do poder. Isso é... sério? E uma vez que ao encontrar uma parte do campo de batalha que ressoa, fagulhas irão voar. Embora não sejam tão resplandecentes quanto antigamente, eu posso ser sobrecarregado da última vez que usei. Mesmo assim, você está pronta, Mulher Hulk? Preparada para a dor que ela vai acumular em você? Minha nossa, ele está falando sério. Por fim, o campeão do universo para. Fica parado no meio de uma arena improvisada com os braços cruzados sobre o peito. Seu idiota azul, você tem alguma ideia do que você fez? A joia do poder não é uma bijuteria, mesmo que não funcione corretamente no campo de batalha. Isso é bom, porque o campeão do universo parou com as brincadeiras. Rotador, você pode ter-me derrotado antes no palco do Grão-Mestre, e você pode ter sido o melhor do embate, campeões. Mas você não está pronto para a devastação que eu estou prestes a trazer para esta arena. E depois disso, vou cuidar dessa imitação do Homem de Ferro e a Mulher Hulk vai enfrentar sua rival. Agora, venha aqui com uma luta à altura. Acabe com meu rotador e faça isso depressa. Não podemos permitir que você perca mais tempo do que já perdeu. Rotador, você realmente é páreo para mim. Ainda mais valente do que aquele camarão de um braço só. Qual é o nome dele mesmo? Aegon? Chega de baboseira, Sweaterus. Onde está a Titânia? Parece que ele está ansioso para ver o evento final. Eu vou-te mostrar. Venha comigo. Você só pode estar brincando. Você acha mesmo que aceitaríamos sua companhia assim, de repente? O campeão do universo está fora da disputa, Mulher Hulk. Eu sou apenas um espectador agora. Ai, ai, tudo bem, tudo bem. Rotador, você o intimidou o suficiente para que eu não agisse. Vai em frente, campeão do universo. Por respeito à nossa luta, rotadora, vou mover em algo mais próximo do seu ritmo desta vez. Eu estou de olho em Titânia. A joia de poder é mais fácil de rastrear do que eu pensava. Sua ressonância está aumentando constantemente. Ela está indo em direção a um ponto de ativação. Então não temos tempo a perder. É isso mesmo. Estou preparando um bombardeamento orbital neste exato momento. O quê? Poder de fogo suficiente para detê-la. Talvez permanentemente. É um risco que vale a pena correr. É muito perigoso deixar alguém tão imprudente quanto ela receber toda a força de uma joia do infinito. Ela provavelmente sobreviverá. Fui eu que dei os poderes à Titânia, lembra? Eu tenho uma compreensão mais completa do seu potencial. Até mesmo o campeão do universo acredita que você está agindo de forma um pouco extrema, destino de ferro. Ei, calma! Precisamos discutir isso! Victor, não provoque esse bombardeio, porque você nos atrasa ainda mais. Não vamos pegá-la antes que seu poder chegue ao ápice. E essa conversa só piora a situação. Eu já te disse, é nosso dever proteger as pessoas, não destruí-las. Mesmo que Titânia seja perigosa, não temos o direito de executá-la. Independentemente de seus sentimentos, estou fazendo esta escolha para o bem de todos. Se você tentar me impedir, eu responderei na mesma moeda. Outra chance de ver o rotador em ação? Que emocionante! Você tem mesmo um jeito de humilhar as pessoas, Rotador. Você tem sorte que tudo o que o Rotador fez foi pegar pesado contigo, Victor. Antes de continuarmos, você precisa entender uma coisa. A
aniquilar um oponente com extremo preconceito é algo que o Dr. Destino faria. Não o Homem de Ferro. Ele representa proteção, defesa, um guardião dos outros, algo que todos nós nos esforçamos para ser, que tira vidas impiedosamente, mesmo na tentativa de impedir uma grande ameaça. Isso não é o que um herói faz. Mas se trabalharmos juntos, podemos resolver isso. Acho que vou ter que colocar a minha confiança em vocês dois. Talvez o campeão do universo também tenha ultrapassado seus limites. Na minha emoção de ver minha aluna, eu a impulsionei demais. E rápido demais. Eu queria ver a sua vitória. É isso que ela merece. Mas fomos longe demais. E agora há muito em jogo. Os quatro se aproximam da Titânia, que está no topo de um penhasco alto e crepita com a energia vermelha da Joia do Poder. Eu estava me perguntando quando vocês finalmente conseguiriam. E você trouxe o treinador também. Bom, eu quero que ele veja no que o seu treinamento levou. Suba aqui, Jenny. Eu tenho alguns punhos para apresentar a você. E eles querem ficar íntimos. Estou tão orgulhoso. Parece que lutar será a nossa única opção. Nós já lutámos muito antes, mas isso será diferente. Não tenho certeza se posso ganhar, mas temos que tentar. Você fica de backup, portador? Diante de Titânia, os três heróis se preparam. O campeão do universo observa, ansioso e preocupado. Acabe com eles, garota, mas... cuidado para não se exaurir. Vocês estão prontos? Antes que a mulher Hulk pudesse agir, o Homem de Ferro infame dá um passo à frente, mas não para atacar. Não me surpreende que você precise da Joia do Poder. Você não conseguiria derrotar a mulher Hulk numa disputa justa mesmo. O que você? Duvido que você consiga enfrentar o Rotador. E ele não passa de um humano comum. Eu consigo sim! Aquele fracote? O Rotador não é nada! Titânia, com raiva, joga a Joia do Poder no chão, que pula até aos pés do campeão do universo. Eu vou-te mostrar! Eu vou mostrar a todos vocês! E não preciso de poder cósmico infinito para derrotar esse nerd! Venha-me encarar! Acho que é isso! Eu nem tive a chance de lutar contra a Mieruk, de volta a ser a predadora que sempre foi. Não se desespere, minha aluna. Você mostrou ter um grande espírito hoje. E para ser sincero, o Rotador é o mais difícil daqui. Bem mais. Estou orgulhoso de você. O campeão do universo pede desculpas por te pressionar tanto e pedir tanto de você. Obrigada, treinador. Talvez eu só precise voltar ao básico. Proteína em pó, levantamento de peso e lutas de rua não autorizadas. Isso é muito fofo e tal, mas o que vamos fazer com esses dois? Não é bem como se eles fossem inofensivos? O que é tudo isso? Ouvi dizer que você está andando por todo o campo de batalha como uma criança? O que você acha que está fazendo? Com um ganido, o campeão do universo pega a Joia do Poder e eu e Titânia vão para o campo de batalha, fugindo da ira de Karina. Ora, bom trabalho aí, Homem de Ferro. Pensou rápido e ninguém precisa morrer. Você fez boas observações, Mulher Hulk, mas não se precipite. Aqueles dois ainda precisam ser levados à justiça. Até mais, Rotador. O Homem de Ferro infame dispara para o céu estrelado, seguindo Karina e os outros. E chegámos ao fim então do diálogo deste mês. Demorou mais a fazer porque eu estava um bocadinho ocupado com outros assuntos, quer seja aqui no canal, quer fora, mas este evento não é algo que vá então impactar tanto o resto do torneio. Pode ser que sim, pode ser que não, por culpa da ideia da Joia do Poder ainda funcionar de alguma forma, mas em teoria acho que não vai afetar mesmo nada em termos do torneio. O Homem de Ferro em si parece que é outro personagem, não o Dr. Destino do Conselho da Karina, mas ao mesmo tempo também é alguém que precisa aprender a ser um herói. Mas mesmo aqui, o campeão do universo a se separar do Aegon, que em teoria está a funcionar com o campo de combate, canonicamente mesmo a história é Karina com o Aegon e o campeão do universo a gerir tudo e descobrir quem é que será a próxima pessoa a gerir também, mas dentro daqui da história, pelo visto, o campeão do universo apenas fugiu para ir ajudar a Titânia, basicamente. Portanto, teremos que ver como é que vai ser isto para o futuro, especialmente agora com o 8.1, que também tem uma história relacionada à Crono Serpente com a Cytelli. Só que infelizmente não sei muito sobre a história dos atos, mas não me quero alongar mais por aqui. Espero que tenham gostado deste vídeo, espero que tenham gostado da história. É um conteúdo que eu pessoalmente gosto mais de fazer do que o canal vai então beneficiar, mas gosto sempre de fazer então aqui as minhas vozes e ir aprendendo a fazê-las, não só dar então aqui a parte da história que muitas pessoas podem até querer saber, mas não ter então a paciência de ver enquanto estou a fazer o conteúdo. E para quem ficou até aqui, disto aqui com um vídeo relacionado a coisas que vamos ter agora nos próximos meses, que será uma melhoria completa das incursões. Mas vamos mais por aqui então, sou Mr. King e até à próxima. Foi!